Para Diana Chaves, 2020 em 2 reserva um novo desafio. O regresso ao programa da SIC Casados à Primeira Vista. A apresentadora confirmou, esta segunda-feira, que voltará a ser o rosto do formato naquela que será a terceira temporada do reality show que desafia desconhecidos a casarem-se. O anúncio foi feito, ao lado de João Leirão, no matutino Casa Feliz. Senhoras e senhores, meninos e meninas, muitas emoções ainda aí vêm. Mas eu tenho uma declaração a fazer ao país, começou a dizer Diana Chaves, fazendo o anúncio. Muito em breve, minha gente, vamos volta a casar pessoas que nunca se viram. Está de volta casados à primeira vista e eu vou apresentá-lo. Ei, gosto tanto, ninguém pode perder. A primeira edição do reality show estreou-se em 21 de outubro de 2018, tendo a final acontecido no último dia daquele ano. Em 13 de outubro de 2019, o formato voltou para uma segunda temporada. O neuropsicólogo Alexandre Machado, psicólogo e sexólogo Fernando Mesquita e os coaches Cris Carvalho e Eduardo Turmal formaram o quarteto de especialistas responsáveis por juntar desconhecidos. Ainda não se sabe se o grupo vai sofrer alterações na nova edição do reality show da SIC. Além da terceira época de Casados à Primeira Vista, cuja estreia deve acontecer nos próximos meses, Diana Chaves vai manter-se na condução de Casa Feliz.